Fala, meu primo! Hoje eu vou estar indicando para vocês aí como transformar o pneu do seu automodelo off-road para on-road. Para quem não sabe qual é o pneu do automodelo off-road, é esse aqui, que tem uma cravinha aqui, que é utilizado na terra. E quem tem esse sabe que se colocar esse tipo de pneu no asfalto, ele irá gastar essas travinhas mais precocemente. E o pneu apropriado para o asfalto é este, que tem uma camada de borracha lisa. E o que que nós, o material que nós estamos utilizando aí? Um material reaproveitado de uma câmara de ar. No caso aqui, eu até consegui essa câmara de ar aqui no borracheiro aqui, ele até me deu essa câmara de ar. Eu ia comprar, ele me deu. Corte uma tira de câmara de ar da mesma espessura da roda, no caso aqui, ó. Só que já tem algumas rodas que a própria cama de ar já tem o diâmetro específico da roda. Neste caso aqui não precisou de fazer emenda, ficou mais legal. Que é só fazer a montagem dessa forma aqui. Neste caso aqui, como essa roda já é um road, ela não precisaria dessa borracha, a não ser que vocês queiram proteger a roda para ter mais uma vida útil, aumentar a vida útil da roda. Aí o que falta aqui é só cortar duas tiras dessa forma aqui, ó, anelada. Só que neste caso aqui, essa medida já é para esta roda daqui. Aí ia ter que colar com essas colas de contato aqui, ó, na parte frontal e na parte traseira, e a roda estará pronta. Vou até mostrar para vocês como fica. Vou até mostrar uma emenda. Aqui que foi feita a emenda dessa daqui, porque eu não consegui uma câmara de ar que já dava o diâmetro certo. Eu precisei de recortar a espessura e colar. Eu vou mostrar vocês como fazer essa emenda aqui. E aquela tira que tem que cortar para colocar na parte frontal e parte traseira é essa aqui, ó. Aqui já está colado. Depois de ter passado a borracha ao em volta aqui e colado, que eu vou ensinar vocês como que cola, cole dessa forma aqui, ó. Separar a roda e não escapar. Aí com a cola, cole só as lateral aqui, ó. Passe aqui. Agora eu tô ensinando vocês como que vai fazer a emenda. Corte duas tiras de papel, já com a tira de borracha. Cola de contato. Tira de papel, deixa no meio da borracha aqui. Eu tô virando assim, mas é bom deixar apoiado na mesa para vocês verem como que é a fita colagem. Passe aqui. Passa a união das duas partes aqui. Segura. Deixa apoiado na mesa que ficará melhor. Mais umas gotas de cola aqui. Mais um papelzinho por cima. Aí eu sugiro a vocês aí, para quem é que tem aqueles torninhos, aquelas moças, que deu uma apertada aqui, ó, que ele irá aderir melhor à cola. Aí é dessa forma que vai ficar. Aí, como esse aqui já está montado, dou só um exemplo, mais ou menos, no outro pneu, que foi aquilo que vocês viram que foi aqui.
dessa forma. Então, o projetinho que eu tenho para passar para vocês é isso aí. E falou, até a próxima.